Bom, pessoal, olha o projetinho que eu vou gravar para vocês hoje. Olha que carro lindo. Esse detalhe roxo aqui não é à toa. Você gosta de roxo? Eu adoro roxo, cara. Eu amo roxo. Meu tênis é roxo. Cartinha eu comprei roxo. Meu relógio é roxo. Meu brinco é roxo. Eu adoro roxo. E o carro com isso, o filme roxo. E aí, pessoal, bem-vindos ao canal Análise de Naves. Eu me chamo Lucas, vocês gostam de projetinho diferenciado. Então, olha o projeto que eu vou gravar hoje. Olha só, pessoal. Olha que carrinho top. Um Celtinha bem baixo, projetinho bem montado. Só que o que é mais interessante nesse projeto não é o carro em si, e sim a dona do carro. Ela que cuida, ela que monta tudo. E a gente vai conhecer não só esse projeto, mas também a Larissa, que é a dona do carro. E aí, Larissa, dá um tchauzinho pro pessoal aí. Oi, pessoal. Então bora lá, vamos conhecer esse projeto. Já deixa o like, se inscreve no canal e logo após a vinheta um pouco de take e depois um bate-papo com a Larissa. Pessoal, antes de conhecer a nave de hoje, vamos conhecer a dona da nave, a Larissa. E aí, Larissa, tudo bem? Tudo bem? Se apresenta aí para o pessoal do canal Análise de Naves. Meu nome é Larissa, tenho 31 anos, sou dona desse Celtinha preto, rebaixado, sonho da minha vida. Você é da onde, ô Larissa? Eu sou daqui de São José dos Campos mesmo, Zona Sul. Agora vamos falar do projeto. A gente tem aqui um Celta. Que ano que é esse Celta? 2010. 2010. Isso. Nossa, é novo até. Celta novo. E ele tem bastante modificação, olhando assim na parte visual. Roda, suspensão, o insulfilme. Conta pra gente o que que você fez nesse carro. Você pegou ele originalzinho e começou a mexer. Peguei ele original, Uhum. aí eu fui guardando dinheiro, porque eu queria pagar tudo à vista. Não Certo. queria parcelar nada, né? Aham. Uhum. Não gosto de parcelar. Aí fui guardando dinheiro, a primeira coisa que eu coloquei foi a suspensão a rosca Slim. Então vamos lá, vamos começar a mostrar para o pessoal aqui. Então, o primeiro upgrade do projeto foi a suspensão. Tá com suspensão rosca. Rosca Slim. Isso. Ele anda bem baixo assim, raspa bastante, não raspa? Sim, raspa bastante em lombada bem alta, sabe? Aham. Pontuda. E ondulação Ele tá também. chapeado a parte de baixo? Sim, tá chapeado lá da frente até lá atrás. Então pode raspar Pode que raspar que nem não raspa o machuca câmbio. tanto. Só machuca um pouquinho o coxinho do câmbio, né? Porque já estourou também. Aham. Uhum. Mas aí é o de menos, só trabalhar, arrumar e já era. Então ela anda abaixo. Que roda que é essa aqui? É a roda É que veio. roda 15, É a que vinha no Astra Astra? GSI. Isso. Todo Isso. mundo pensa que é 17, mas Eu não é. pensava que era 17 também, porque ela encaixou muito bem aqui no Celta, Sim. como ele tá bem baixo. Mas ele é aro 15, certo? Mas antes eu usava roda aro 13. Aham. Uhum. Usava 13. Aí essa roda aqui era do meu namorado, lá do Corsa Sedan dele. Aí ele ia vender o Corsa, daí ele disse, amor, vamos fazer assim, você me dá os aro 13 e eu te dou do Astra GSI. Uhum. Entendeu? Aí você só compra os pneus, sabe? Demorou, Dani me deu que meio que de presente, entendeu? E tá todo mundo querendo essa roda, todo mundo quer comprar. É, tá Mas virando aí, raridade, né? presente, né? E Na ela. hora de vender. E eu vou falar, gente. Olha aí no vídeo, comenta aí. Não tem um risquinho na roda. Olha só. Não raspou em nada, tá Não, uma inteirinha. vez eu raspei, entendeu? Mas deu dor Nossa. no coração, parece uma unha quebrada, sabe? Mó cabuloso. Vamos dar uma olhada aqui na parte da frente. Tem uma máscara negra aqui no farol. Não tem? Sim, tem máscara negra. Aqui Certo. já tá meio zoadinho, né? Por causa Aham. do sol, essas coisas, Uhum. Vai né? craquelando Mas com o aí eu tempo. vou pegar, vou comprar essa lente aqui. Aí meu próximo projeto é colocar aquele farol da BMW, sabe? Sei. Aham, uhum, eu Aquele já meio vi. quadradinho. Quero Aham. colocar. Meu namorado fala que é caro, mas eu vou pôr. Vou trabalhar e vou pôr. Uhum. Então a gente falou de suspensão, a roda. E esse insulfilme aqui, que ele é meio azul, às vezes parece que é roxo. Comenta aí no vídeo que cor tá aparecendo pra vocês aí no vídeo, mas olhando aqui tá um azul meio roxo. É, Conta ele aí é desse. roxo É mesmo, roxo? é roxo. É porque depende do ângulo, sabe? Tipo assim, quando você vai tirar a foto, não tá sol, ele fica roxo, da cor desse relógio aqui. Olha lá. Entendeu? Olha lá. Aí se tá Compara. sol, fica azul. Então ele é meio que duas cores, entendeu? Eu queria colocar prata nele.
Só que como já tem um amigo meu lá na quebrada que já tem um prata, aí meio que ele vai falar assim, ah, copiou meu, né, que não sei o quê. Aí eu nem coloquei, eu preferi roxo mesmo. Eu gosto de roxo, até meu tênis é roxo. Ó, passa, eu vou passar aqui do lado e vocês vão ver o reflexo. Então ele reflete muito, vocês estão me vendo e tá vendo a Larissa ali. Polícia adora isso aqui, não adora? Ah, polícia adora. E três viaturas já viam, mas ninguém me parou, não. É cara, porque chama muito a atenção e é um espelho, né? Com certeza dá ruim. E falando assim, polícia e tal, esse carro tá legalizado? Tá legalizado. Tá, então pode tá raspar, legalizado. Pode parar que não tem rosto. Tá legalizado. E já me pararam. Uhum. E quando me pararam, era aquelas polícias de moto, sabe? Mandaram encostar. As rocanzinhas da vida. Lá no meu bairro ainda, lá no Colonial. Daí o cara pegou documento e tudo mais, perguntou se o carro realmente era meu, porque eu não tava acreditando. Daí eu falei que era. Daí eles perguntaram pra mim por que que eu não legalizei, porque não tava ainda. Certo. Não, não legalizei por causa da pandemia, né, senhor? Como é que eu vou legalizar tudo fechado? Não tem como. Daí ele falou assim, não, é verdade, tá certo então. Mas da onde você tá vindo? Ah, tô vindo da oficina, né, que eu acabei de tirar ele da oficina. Trabalho e tudo mais, não tenho ficha limpa. Pode olhar aí, senhor. Conferem tudo aí. Daí ele conferiu tudo. Liberou? Nossa, dei graças a Deus. Gente, tá um vento, parece que tá vindo um furacão aqui. Não sei se vai atrapalhar um pouco o áudio aí. Olha esse ventão. Parte traseira você fez alguma coisa? Ou tá originalzinha? Tá. Parte das lanternas, tem um envelopamento aí? Coloquei isso filme aqui só. É um envelopamento? Só. Isso filme no farol, né? Aqui. Isso. Tá bonito. E aí, escapamento também. Eu vi que esse carro tem um ronco legal. Esse escapamento aqui foi feito onde? Esse escapamento foi feito lá no Romão. Ô, oh, abraço pro Romão aí. Romão é fera, cara, né? Serviço excelente. Meu, não tenho o que falar. Quando coloca o escapamento do Romão... Tudo, tirei intermediário e tudo. Tá só no barulho? Só no barulhão. Você pode ligar ele pra gente, por favor? Sorriso, tá feliz da vida. Carro de menina, se é assim que podemos dizer. Ela coloca a mão na massa, faz tudo. Olha o porta-mala. Ó, essa parte eu não sabia. Tem a sonzeira aí. Tem som também. Faz um barulho, faz uma bagunça? Faz uma bagunça, hein? Meu cunhado que instalou pra mim, o Rogério. Salve pra ele. Um abraço pro Rogério aí, ó, que legal. A potência da Taramps. Taramps 1200, o alto-falante é 600ms, o Twitter 250x, corneta. Gastei, hein? R$1.600, tudo bom. 1.600? Aí, ó, pra quem já queria saber alguma coisa sobre o som, já tem R$1.600 de som aí. Bacana. Bacana, né? Da hora o projeto, hein? E é difícil, assim, acreditar que uma moça como você gosta tanto e conhece tudo sobre o carro. Você tá falando nos detalhes, normalmente é só os marmanjos, né, aqui. Eu mando o pessoal instalar, porque eu não sei instalar, não sei instalar nada. Mas gosta. Eu conto e mando instalar, eu adoro. Meu pai fala que eu sou louca, que eu tinha que ser homem. Que eu não sirvo pra ser mulher pra andar com esse carro baixo, não. Mas é difícil ver as moças andando com um carro assim, eu né? Assim, sabe? Uhum. Amiga comigo nos encontros e tudo mais. Mas é difícil encontrar, parece que as meninas são tudo rival uma com a outra. É, então, tem essa história assim que é difícil ver a mulherada, mas tá crescendo a mulherada nessa cena de carro, de encontros e tudo mais. São Paulo tem muito. E é legal ver você cuidando do seu projeto, montando todas as coisas, me mostrando os detalhes. É muito bacana isso. Não, pessoal, olha que legal. Vocês viram a parte externa do carro. É um carro muito bonito, muito bem cuidado. Mas olha só a parte interna. Eu fiquei impressionado. Tem banco de couro. Olha só o capricho. Vocês já viram bastante aí no canal Análise de Naves. Eu sempre falo que isso é carro de quem tem dono, de quem cuida. Larissa, conta um pouquinho da parte interna aqui. Você já comprou com banco de couro? Você que mudou? Conta um pouquinho o que você fez na parte interna do carro. Então, quando eu comprei da minha tia, eu comprei o original, tanto como por fora como por dentro. Uhum. Aí eu pensei assim, ah, vou ter que mudar esse banco aqui, porque tá parecendo banco de busão. É o de tecido, né? Dá não, tá doido, o banco do céu tá horrível. Só se for daqueles mais novos, eu acho da hora, top. E eu falei assim, ah, vou comprar umas capas de couro. Daí eu pesquisei no Facebook, né? Uhum. Daí eu achei uma loja lá chamada Malibu Capas.
automotivo. Aí eu mandei mensagem, WhatsApp para eles. Daí eu escolhi a capa, tudo mais, e achei a capa por R$300. Então isso aqui é uma capa que tá simulando couro aí, é isso? Isso, isso. Ó, pessoal, quem quer fazer aí no carro, ó, já fica a dica já. Dá pra fazer, fica bonito, chama bastante atenção. Aí eu só comprei a capa e quem instalou foi meu namorado e meu cunhado. Porque pra instalar essa capa aqui é doído, viu? É. Quebra a unha. Porque tem que puxar demais, cê é louco. Parte do tapete aqui. O tapete eu comprei, minha mãe falou assim, Larissa, você falou que o banco era de busão, mas acabou comprando o tapete que é de busão. Então, eu não entendi. Eu comprei esse tapete porque eu achei ele bonito, entendeu? Mas a minha pretensão é trocar ele, é colocar um pretinho básico, entendeu? Com Chevrolet do lado. É trocar ele porque ele fica descascando, sabe? Aí começa a ficar zoado essas coisas. Ah, eu também queria colocar aquela luz que fica aqui embaixo, sabe? Sei. Que cor é a luz? Roxa também? Roxa, adoro roxa. Até meu ursinho é roxo, meu tercinho é roxo. Queria até pintar o teto de roxo. Nossa, eu queria muito mesmo fazer no carro, é pintar ele inteiro de roxo, sabe? Mas pintar mesmo, muita gente envelopa. Mas envelopar é ruim, vem um invejoso, risca ali, já era. Aí eu queria pintar mesmo, eu até fiz um orçamento e tudo mais, né? Daí teve um cara que me cobrou R$3.800 pra pintar ele até o vão de porta, tudo. Aí eu pensei, vou guardar dinheiro. Em vez de eu colocar suspensão ar, eu vou pintar o carro. Então o projeto futuro aí provavelmente vai vir o carro roxo. Pessoal, carro roxo no documento tudo, pra não dar B.O. Comenta aí, ó, vou sair aqui do carro. E aí, o que, que vocês acham? Comenta aí. Deixa preto com os detalhes roxo ou o carro todo de roxo? Eu vou dar a minha opinião, eu achei que o preto ficou muito legal. Eu não sei como ficaria o roxo, mas quem sabe a gente não volta qualquer dia. O preto, o foda do carro preto, que suja demais, entendeu? Mas o roxo também. Ele suja demais, ele arranha fácil, tipo, desbota uma cor, aparece no sol. Ah, isso já me dá desânimo, muito trabalho. A sorte minha é que eu tenho meu namorado que me ajuda a limpar, viu? Porque se for só de mim... Eu ia levar um lava rápido, porque eu não tenho paciência. Você que lava, você que mantém o carro limpinho... Então, eu vou falar a verdade, eu não gosto de mentir aqui não, entendeu? Eu gosto de limpar por dentro eu gosto, mas por fora eu não tenho paciência. Eu tenho, eu tenho muito medo de, tipo, a passar o pano e arranhar, entendeu? Aí o meu namorado que me ajuda mesmo, entendeu? O maior parceiro, ele, adoro ele, amo ele. E vou ficar com ele até o fim. Cadê o namorado? Ele não quis falar nada no vídeo. Ele também tem um carro. Ó, manda pelo menos um joinha aí. Tô falando bastante de você aqui no vídeo, hein? Tô vendo. Ele tem um Celta igual o meu. Me copiou ainda, você acredita? É, eu vi. Achei que ia gravar os dois juntos. O volante. Você também trocou. O volante era original. Esse daí é do Cruze? Do Cruze. Comprei e mandei instalar também, porque eu não sei instalar. O som, meu cunhado que instalou... O som da Pioneer também. O projeto é legal, tem bastante modificação. E eu vi que você fala com paixão, assim, com desejo, sim, sabe? Então dá pra ver que você tem paixão realmente pelo seu projeto. Isso é muito legal e é difícil ver a mulherada assim mexendo em cada detalhe do carro. Projetinho vai dinheiro, mas ela tá falando com um sorriso no rosto. É sinal que ela gosta do que tá fazendo. Isso é que é o mais interessante. Gente, é bonito o Celtinha, hein? Tá muito bonito mesmo. E agora aquela pergunta. Quer vender? Eu quero. Às vezes eu penso em vender, mas eu olho pro carro assim, eu vejo tanta coisa que eu gastei, sentimento, rolê. Apesar que eu nunca, tipo assim, eu nunca fui muito de viajar com o carro rebaixado, sabe? Sempre tive medo dessas coisas. Só se for em comboio, assim, com muitos carros, daí eu teria coragem. Mas ainda eu vou. Achar a oportunidade, eu vou. Vamos dar uma olhada no coração da fera. Você é uma pessoa que gosta de acelero ou de desfilar? Anda devagarzinho? Eu gosto de desfilar. Desfilar? Eu gosto de desfilar que nem uma modelo, assim, a Gisele Pinter na passarela, entendeu? Porque pra carro baixo tem que desfilar. Então anda de boinha. Então motorzinho original, paga só conta. Às vezes só que eu acelero, mas é bem pouco. Esse motor é 1.0? É 1.0. Olha o cofre aqui, sem nenhuma alteração, tudo original. Só tá sujo, né? Porque eu tirei o para-barro ali, ó. Daí chove, a areia vem tudo pra cima. As anilhas aqui era vermelha, né? É vermelha ainda. Vai vir roxo. Colocar roxo. Aí, ó. Colocar roxo. Aqui também, ó. Aqui é vermelho. Quero pintar de roxo também. Quero pintar de roxo. E aqui o farol de milho, eu vou ver se eu arrumo ele pra trazer ele mais pra frente. Pintar ele de roxo também, pra iluminar roxo. Nossa, mas você... Eu queria pintar o cofre de roxo, sabe? Tirar tudo isso aqui, ó. Nossa, mas de roxo. Você gosta mesmo de roxo? Ah, eu amo
roxo, amo roxo. Nossa, apaixonada. Ó, meu shortinho é roxo, meu relógio é roxo, meu tênis é roxo. Ô, eu não tinha percebido, olha isso. Adoro roxo, mano. Eu tô agora, eu tô mais do que acreditado. Adoro disso. Roxo. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Projetinho muito top. Eu espero que vocês tenham gostado desse projeto. Agradecimento a Larissa. Larissa, obrigado pelo bate-papo. Foi muito legal conhecer seu projeto e realmente você gosta do carro e gosta de roxo, né? Sim, adoro, adoro. Muito top, adoro. Satisfação te conhecer, foi um prazer. Muito obrigado, valeu. Eu que agradeço. Fui!